Boa tarde, pessoal. Hoje nós estamos aqui em Santana, no restaurante Cajueiro, especializado na culinária nordestina. E é uma culinária nordestina mais sofisticada. A gente estava vendo aqui os pratos, são maravilhosos. A gente vai pedir alguns e vai compartilhar com vocês para vocês conhecerem. Esse aqui é o Cajueiro, é o carro-chefe da casa e tem outros drinks também aqui maravilhosos. De petisco, a gente pediu primeiro aqui duas coxinhas de rabada. A base dela aqui é um catupiry maravilhoso e esses espetinhos aqui também. É um torresminho com goiabada e com uma pimenta biquinho em cima. Acabou de chegar aqui, galera. Esse joelho de porco maravilhoso, aqui em cima é pururuca e com croques de mandioca e acompanha aqui um molhinho de goiabada e um melaço de cana. Parece que tá sensacional esse joelho. Esse é o pudim de tapioca com calda de frutas amarelas. E esse aqui é o creme brulee de doce de leite. Aqui, ó. São três modelos diferentes.